aí eu tenho que ir por ali, né? Por aqui. Aqui é melhor. Se calhar. Tem que ir por ali. Thank you.
praça, tu não tem uma cara aqui em praça. 16 de fevereiro. 16 de agosto. Thank you.
agora. Thank you.
Come. Such a big one, they cannot destroy you. They never see. They were waiting for us. Thank you.
tinha que ter os 5 milhões. Caí desta merda. Ansiosa. What the? É um peixe. Então o ganso, o giraço. Não, que peixe.
ande nil ande. Outra vez. Isto é lindo. Vocês, quem vir isto, tem que vir aqui ao Parque do Mochão. Isto é lindo. Lindo mesmo. Três patinhos. Opa, isso aqui é só um mosquito. E esta partiu. Aí um pato. É sempre pequeno.
Acho que é um saco. Aqui à beira do rio, veja como é que isto é. Uma tarde baixo d'água, mas hoje por acaso não está. Hoje está ok. Uou! Aqui a mãe natureza não brinca em serviço. Mesmo à beirinha d'água. Aqui no sol. Vamos conseguir mostrar a fundo. A bateria lá chegar. Quatro minutos.
2 minutos. Nem mais justo. Ora, cá está ela.